Você vai ter mais, vigário? Ele vai. Tá presente? Pensei que tinha viajado. Satisfação? Deu. O senhor sabe o que é um paranormal? Capaz de criar fenômenos extraordinários. E eu não quero nem olhar. Porque está diante de todos os meus queridos colegas um dos mais completos paranormais que eu conheço na vida. E eu entendo do assunto. Raimundo Nonato. Façanhas tão impressionantes, tão desmedidamente incríveis, que atraiu para Maranguape grandes cientistas de todo o universo. Calma. Foi ligeiro. Porque no meu era isso. E aí, gostei do desenvolvimento, senhor deu, mas exagerou demais, né? Porque que façanha, que besteira, que nada, coisa doida. Dona? Dona. O que diz, dona? Este homem, este fenômeno que aqui está, será capaz de um piscar de olhos, de uma pequena concentração, de entortar qualquer coisa. Ah, é? Mas só entorta, subir não faz nada. A Cacilda chegou à idade que entortar já é milagre. Por favor, me dê uma colher aí. Eu tenho uma colher. Então, pronto. Aqui é o meu xarope. Meus queridos amigos, atentem para isso aqui. Aqui está uma colher. Uma simples colher. Com um olhar deste cérebro portentoso que aqui está, ele será capaz de entortar essa colher. Entorta. Não estou preparado. Não, vai entortar ou não vai entortar? Entorta. Vamos lá, entorta. Vai, professor. Vai. Tata, concentra, tata, concentra. Tata. Silêncio, silêncio, concentra. Tata, colher. Faz de novo, professor. Não, senhor. Isso só se faz uma vez. Olha aí. Fazer de novo? Geralmente pede pra fazer de novo, né? Mas tu quer matar o contra-regra. Tá todo mundo sentado. Vai, todo mundo sentado. Essa colher. A sua nota de pegar essa colher. O trabalho que me deu pra entortar esse diabo. O trabalho que me deu o homem aqui embaixo dos meus pés. Quase pisei na cara do homem, gente. Nota! Ali, vou lhe dar um 7. Não, 7 não. É pouco? É pouco. 7 é pouco. É pouco. Eu vou dar um 8. Isso. Que é pra ficar bem tortinho, feito a colher. É bonitinho e tem chulé. Tira, pode tirar, senhor. Sim. É, pode me dizer o motivo do atraso de hoje? Sim, senhor. Tô duro, vim a pé pra escola hoje. Estou durinho, durinho. Mais durinho que pipiu de noivo no dia do casamento. Agora resolvi até distribuir papagaios. Estou distribuindo papagaios. Distribuir papagaio pra arrumar dinheiro? Porque não vende? Vender melhor. Não. A minha irmã, volta e meia, ela dá a periquita dela e ganha uma grana. Então agora eu resolvi também ir junto com a minha irmã. Aí, ela dá a periquita, eu dou um papagaio. Ela dá a periquita, eu dou um papagaio. O senhor já deu a sua periquita? Eu não tenho, eu tenho papagaio. Mas não dou, eu vou pagar o guarda. Tem papagaio? Eu é que tenho periquita. Ninguém quer perguntar, não passou ela nada. O assunto.
só aqui entre nós dois e vai ficar porque tá. Acho que ela já viu o papagaio? Não. Eu quero o nome de duas importantes cidades dos Estados Unidos. Importantes cidades dos Estados Unidos? Ah, essa é fácil. Essa é muito fácil, professor. Eu tenho um irmão que trabalha lá. O que seu irmão faz? O meu irmão, ele é especialista. Especialista em limpar fossas. Fossas, banheiro e uma outra palavra que eu não me lembro. Tá certo. Difícil, cisternas. Cisternas, mas em qual das duas cidades ele trabalha? O meu irmão? É. Ele trabalha em Chicago e Boston. É um emprego pro resto da vida dele. Chicago e Boston, é agora. Você já esteve lá em Chicago? Nas duas? Ah, sim, senhor. Eu Boston nas duas. No momento eu estou na segunda. Já estou diante da sua incapacidade, da sua incompetência, da sua disfarçatez. Onde fica a maior catarata do Brasil? Ela fica... no olho esquerdo da minha avó, professor. A minha avó tem uma catarata, professor, que é tão grande que quando ela chega na minha casa, ela limpa o pé no gato e dá leite pro capacho. Nota zero. Nota zero, professor. Zero. No fundo, ele queria ter um filho assim que nem eu. Dona Bela! É sim? Dona Bela! Eu vou precisar visitar cidade onde mora o irmão, o seu malandro. Daqui a 2 minutos eu volto, Vai mesmo. Vá pedir.